King. Confringo! Você vai se arrepender disso. Império! É hora de igualar. Cruze! Confringo! Você vai pagar por isso! Que bom te ver por aqui. Parece que não. Vai para o Império. Ao seu dispor. Seu sangue tá nas mãos do Renrock. Império! Vem direto pro abate. Confringo! Morte vinda de cima! Tarde demais para descobrir os erros dos seus atos.